Pra todas poderosas que quer se divertir, convoca as colegas que hoje tem show do gibi. Eu sei que você vai, eu sei que você vem. Então chama todas elas pra fazer, todas elas pra fazer, chama todas elas pra fazer isso também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. É o meu mano Nicolas do YouTube. Pra todas poderosas que quer se divertir, convoca as colegas que hoje tem show do gibi. Eu sei que você vai, eu sei que você vem. Então chama todas elas pra fazer, todas elas pra fazer, chama todas elas pra fazer isso também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Sentando e quicando bem, descendo e quicando bem, subindo no quadradinho você e ela também. Nicolas da ZS. É os melhores vídeos, melhores lançamentos. Sabe com quem que é, meu parça? Nicolas da ZS.